processo criativo desse desenho foi na base dessa explosão artística que aconteceu aqui no local. Como você falou, eu vim aqui na primeira edição do evento, aí observei e vi que rolou uma mistura entre artistas plásticos e grafiteiros. A ideia foi essa, de demonstrar a explosão artística que aconteceu no espaço. Foi o seguinte, ali eu fiz um estudo anteriormente falando sobre as bactérias, porque o seguinte é esse. Já fizeram computadores e avançaram muito na tecnologia, mas até agora o homem ainda não conseguiu vencer as bactérias, porque existe a bactéria da gripe, do câncer, né? Já tem a AIDS e outras doenças mais. Então cada coli representa uma doença. Por exemplo, o cinza representa o câncer. O vermelho representa a AIDS. O verde representa a gripe. Então são as bactérias e os seres humanos. Por isso que os corpos são mutilados e aquelas bolinhas simbolizando as bactérias. É isso aí. Agora cadê Palhares para tirar a minha foto que está aqui? Me conta aí como foi o processo criativo. Esse daí, especificamente esse daí foi hoje, assim, foi na hora já, assim. Tanto que eu fiz esses respingos aqui porque não tinha. Eu vacilei, pingou, aí eu acabei fazendo, tá ligado? Acabou fazendo parte da arte também, assim. Essa daqui especificamente aqui foi bem na hora, assim, foi freehand, né? Costuma dizer, assim. Não teve muita elaboração por trás disso, não, até porque a organização não me exigiu nenhum tema, nem nada. Me deixou à vontade para fazer o que eu quisesse. Cheguei aqui, vi quais eram as cores que tinha. Só. Vamos ver. Um homem e uma mulher. De Adão e Eva, aí eu trazendo Adão e Eva para uma linguagem moderna, onde eu coloco Adão e Eva no baralho, né? Sacou? Aí um baralho, sei lá, tridimensional, urbano, apoteótico, possibilista. Luizense, né? Uma coisa assim. Um baralho Passo da Pátria. Agora o lançamento de um baralho, né? É, porque aí é o rei e a rainha. Numa versão contemporânea potiguar. Ok? Peace and love. Pergunta alguma coisa aí? Não, porque pode ter tinta fresca aí. Eu gosto muito assim porque ele é muito conhecido assim, na área da arte. É interessante viver nesse meio porque você aprende muitas coisas. Você aprende novas técnicas, conhece novas pessoas. Você abrange seu conhecimento em todos os termos. Tanto em história da cidade, como começou tal tipo de arte, como começou outro tipo. E assim, eu tô puxando o dom, né, que ele tem, assim, eu já desenho e tal, gosto muito de pintar. Assim, é a primeira vez que eu tô pintando um grafite, né? Mas assim, eu gostei muito do evento, assim, achei muito legal. Eu acho que deveria ter mais eventos desse tipo na cidade. Acho que a arte é muito pouco valorizada aqui, deveria ser bem mais extraído isso dos artistas. Deveria ter mais investimentos no meio da arte, porque é algo que faz a pessoa se sentir viva, faz a pessoa expressar os sentimentos. É algo muito interessante que deveria ser bem mais investido na sociedade. A arte. E o grafite é uma arte nova, né, que está surgindo agora, que eu vejo muita gente jovem fazendo grafite, já vejo meu pai que já tá um coroa também fazendo. É muito
muito interessante, a arte une as pessoas, eu acho isso muito legal. É o que eu sinto, assim, sendo filho do Marcelo Bob. A ideia pra fazer essa mulher aí na parede, nesse mundo azul, você chegou aqui, teve ideia na hora ou foi estudando já alguns dias? Não, é um trabalho que eu consegui executar hoje, né, mas eu já tinha formulado ele, já tinha recebido essa concepção. Esse presente divino, assim, de fazer essa imagem que ela representa uma divindade, né? Uma figura feminina, que eu acho que é a divindade é uma mãe. E ela ultrapassa essa barreira do material, né? Ela é espiritual. E é só uma representação, a gente formula um estereótipo, né? Mas que na verdade ela tem a beleza de uma unidade que somos todos nós, que é tudo, que é o espírito, é a matéria. E a matéria é condensação de energia, tudo é uma unidade só. Eu sou você, você sou eu, nós somos essa parede, tudo é uma coisa só, pra mim, assim eu acredito, né? Então eu tento formular um estereótipo assim que representa a beleza disso tudo, né? A riqueza disso tudo, dessa diversidade, o amor, né, dos sentimentos humanos, dos sentimentos divinos em relação ao homem, o homem, a relação com a natureza, né? A natureza das coisas. Não só a natureza verde, né? Mas tudo que é a natureza, né? Esse complexo maravilhoso que é a natureza. Então, eu busco alcançar isso com uma simples, uma pequena representação da grande maravilha que pelas mãos humanas ainda não foi possível escrever, pintar, nem cantar, nem nada, de tanta beleza, de tanta grandeza que é essa unidade. Muito obrigado. Quer falar agora? Escolheu fazer isso aqui, esse desenho aqui, logo na entrada de Zerreira. Isso aqui é porque aquele rolê é o seguinte, entendeu? O Greenpeace. Então, o Greenpeace, que é rolê. Bom, é o aquecimento global. Aí, pronto, eu fiz como se tivesse, a gente estivesse pisando em gelo. Em vez de ser gelo, a gente tá pisando em asfalto fino, entendeu? Quanto a gente vai cair dentro da água. Legal. E aí, mais o quê? Só isso? Ó. Aí, tá bom? Bora assassinatos em saúde sem feto e aos demais parceiros. Muito obrigado.